Acabou de acabar mais um show na fogueira, gordinho. O mais legal desse show é você ver comediante que já tem anos e anos e anos e anos de carreira falando que tá nervoso pra fazer o bagulho. Cara, a galera desesperada. Quantos anos faz que você faz comédia, Maurício? Bom, hoje 5 meses pareceu. Mas são 10, 11 anos. 10, 11 anos de comédia, Maurício Meirelles subiu no palco falando que tava com medo. Ele me perguntou 18 vezes como é que funcionava o show. Isso que é legal, né? É o nível de... E não entendi até agora. Não entendeu? É um show de stand-up que os humoristas querem assistir. Porque normalmente quem vai no show e fala, ah, pô, a galera já via, já conhece o texto do outro, já conhece... Aí sai, vai fumar um cigarro, vai tomar uma cerveja, vai no banheiro... Esse show é diferente. A gente quer ficar pra ver, porque tudo vai ser inédito. Então a gente quer ver como é que a cabeça do cara funciona, que dá pra sentir todo o processo de criação. Como esse cara funciona se ele não tiver nada pronto? Exatamente, acho maravilhoso. Começar logo essa palhaçada. Quem foi o cabaço? Foi você? É. Essa porra desse desenho, meu filho gostava de assistir essa porra desse Pokémon. Ele ficava o tempo todo, papai, vamos brincar de Pokémon. Aí eu falava, mas como? Ele fala, eu jogo e você pega. Aí eu falo, isso é brincar de bola, isso é outra coisa. Não, mas aí o Pokémon sai de dentro. Eu falei, que Pokémon? Ele falou, você imagina. Eu falei, a criança tá fumando maconha, minha criança. E aí saiu o jogo do celular, tinha o jogo do celular, né? Que é um jogo do celular que, normalmente, o jogo do celular é pra uma pessoa que é extremamente sedentária e realmente não faz porra nenhuma da vida. Só fica... E essa porra desse jogo, tu tinha que pegar e sair andando nos lugares. Aí eu tava, porra, eu ia pro Comedians com meu filho, ele falava, vamos brincar, vamos jogar Pokémon GO, pai? Eu falei, então, o Comedians é na Augusta, né, filho? Descer 2 ruas pra baixo, a gente pega uns Pokémon bem duvidosos aqui. Acho melhor evitar. A gente ia jogar, eu acho que é isso que eu tenho sobre Pokémon. Vamos puxar outro. Prazer, Newton. Nome feio é um bagulho. Obrigado pela palma única, eu gostei muito, né? Só... Acho que foi o suficiente pra essa piada. Eu sou uma pessoa mais sucinta. Alguém tem nome feio aqui também, que nem eu? Nossa, tem 70 Fábios e Fernandas aqui agora. Não tem um Wesley aqui. Não tem um Cleberson. Não tem nada aqui. Tem alguém aqui que se chama de Júnior? Qual é seu nome? O cara fala Júnior. Porque quando o cara fala Júnior, nem pergunta o primeiro. Não vem coisa boa. Porque se é Fernando, ele não fala Júnior. É, cara, mas esse bagulho o meu nome, na verdade, não é nome de feio. Meu nome é nome de velho. Porque Newton nem fabrica mais. Newton não... Parou junto com o Corcel. Se precisar de peça, nem tem peça mais. Muito antigo. Outra palma única. Obrigado, tamo junto. Acompanha o pessoal. É porque eu sou Newton Neto. Olha a bosta, eu não posso usar meu sobrenome. Por quê? Porque se eu uso meu sobrenome, parece que meu avô tá tentando enganar a Receita Federal, entendeu? Eu tenho que usar Newton Neto. Tem o Agra, é um sobrenome bom. Posso usar? Não. Isso é a mesma coisa do seu Rodrigo Hilbert ter uma rola murcha. É isso. Todo mundo quer. Pode usar? Não pode. Por quê? Porque não funciona assim, né? A vida não é essa janta. A vida é feita pra mais botar no teu cu mesmo, assim. A vida é feita pra você se fuder. A vida é feita pra você descobrir uns bagulho foda. A vida é feita pra tu chegar de madrugada e falar sorvete, pum, feijão. É isso que é a vida. Vamos mudar de tema.
Alguém aqui tá precisando de dinheiro emprestado? Meia furada. Cara, meia furada, eu sempre tive meia furada. Eu nunca achava o momento certo de jogar a meia fora. Né? As mulheres já falam, não, ó, se ficou aquele marcadinho preto embaixo, já era de jogar fora. Mas vocês também estão achando que são princesa também. Meia é caro hoje em dia, caro. É caro. Eu fui comprar uma meia esse dia, eu comprei a meia, era R$37. Eu falei, quantas meias vem? O cara falou, como assim? Eu falei, não, quantas meias? É um pacote de meia? Ele falou, não, vem um par. Eu falei, no caso, par, 2. Ele falou, é. Ele falou, 37? Ele falou, é. Ele falou, eu posso andar sem tênis com ela então? Porque deve ter amortecimento essa meia. Tem cadastro na meia também, para pelo menos justifica ter outra peça. É uma peça só e é R$37. O cara falou, não, mas é porque essa meia aí é uma meia fashion. Eu falei, mas eu vou usar de calça. Ninguém tá vendo a minha meia. Eu tô cagando pra meia se ela é fashion, se não é. Foda-se a meia. O cara falou, não, então por que você não compra meia na Renner? Porque eu tenho vergonha de perguntar pro atendente da Renner onde é que fica as meias. Porque eu sou muito perdido. E eu tenho certeza que antes de me levar pra meia, ele vai me oferecer um cartão Renner. E eu sou otário. Eu vou fazer o cartão Renner, vai sair muito mais caro que os R$37, entendeu? Eu não entendo como é que meia fura assim mesmo. Porque, tipo, beleza, ela fura embaixo, assim, sabe quando ela fura embaixo? E aí ela não fura de uma vez, né? Ela vai gastando, até o momento que tu olha, só tem uma redinha, assim, né? Aí fica uma redinha no teu pé, parece que tua meia é tipo um carro conversível que tu compra pra botar no pé, assim. Você pode olhar, tá tudo bem com a minha planta no pé? Tá top. Você vê, agora tem um bagaço. Meu pai, eu nunca entendi como é que ele fazia isso. Meu pai, as meias dele furava na ponta, assim. Meia, tipo, ele usava 2 vezes a meia. Falou, furou minha meia. Eu falei, mas tu não usou quantas vezes? Ele falou, 2. Eu falei, tu tem uma navalha no pé, caralho? Que não? Você podia lutar no UFC, você tem o potencial de ter o chute mais mortal do mundo. Já que você tem navalhas nas unhas e realmente eu não tenho pra onde ir depois dessa piada. Sabe quando você fica... Aí você fala, eu vou achar a saída. Eu vou achar... Hospício. Como a gente pode ter uma vida sem Google? Hospício. Que é? Cabanas. Saiu a tradução assim. Alguém consegue me traduzir a palavra? Onde os loucos são internados. Malucos, gente. Então é minhoca mesmo, né? Entendi. Mas não é presídio. É só lugar... É tipo hospital onde pessoas... Nossa, você fala bem chinês, né? Entendi tudo. Nossa. Saí de lá faz pouco tempo. Por isso tenho essa coragem de fazer na fogueira. Então. Nossa, não sei. Um monte de piada sobre o hospício, tipo, que assim, isso significa que essa piada não é original meu. Tipo, o doutor perguntou para um doente o que você vai fazer depois de sair do hospício. Não sei, é uma piada chinesa. Não sei se vocês já ouviram, mas vamos ver. Ele falou, vou pegar uma pedra e quebrar a janela da sua casa, do doutor. Aí o doutor falou, volta para o hospício. Hospício. Vou virar a página, aí não vai precisar
ouvir a piada inteira. Mas não, vou terminar. Então, a segunda, mais um ano, o médico perguntou de novo para o doente, o que vai fazer? Ele falou, vou comprar um carro, aí vou chegar na sua casa e quebrar a sua janela com uma pedra. Volta para o hospício. Então, mais um ano depois, o doutor perguntou, o que eu vou fazer? Você vai fazer depois de sair? Vou trabalhar. Nossa, legal. Igual todos os chineses. Vou ganhar muito dinheiro. Muito bom. E que mais? Vou trabalhar ainda mais, ganhar mais dinheiro, comprar um carro e uma pedra e quebrar sua janela. Assim que é um doente que sai do hospício da China. Não estou aqui para apresentar para vocês, eu estou aqui para expandir meu vocabulário, viu? Canudo. Canudo é esse que usa para beber, né? Eu sempre achei que era ganudo. Você que sempre pensa, chineses não sabem pronunciar R. Na verdade, é mais difícil para a gente esses C e G, D e T. E não tem graça. Aí, quando pessoas perguntam, será que vocês são católicos, os chineses também? E a gente fala, não, a gente acredita em puta. É tudo isso aqui. Muito obrigada. E aí, gente, como é que vocês estão nessa noite doida da porra? Paz de Cristo? Coisa boa, então eu vou botar pra foder aqui hoje. Eu tenho muita dificuldade em pessoas que pedem pra eu colocar a mão na barriga de grávida. Meu irmão, eu tenho muita dificuldade porque já aconteceu um caso, eu vou falar, vamos surfando, tá? É muito ruim quando a mulher tá realmente grávida e pede pra que você coloque a mão, é muito esquisito porque eu já coloquei a mão na barriga da minha irmã e meu sobrinho meio que deu um voleio, tá ligado? Viado, você já viu quando a barriga tá bem grávida assim e passa ou a mão ou o pé, vocês já viram isso? Moleque, é como se fosse um alien mesmo, a cabeça de um alien assim, ó. Tipo, você coloca a mão, o maluco fala, tira a mão. Tá ligado? Tira a mão dessa porra. Quem é você? Gravidez. Eu queria poder engravidar. Não que eu queria que alguém me comesse pra eu ficar grávida. Mas ia ser maneiro. Do nada, tô gerando uma criança. Barrigona assim, gerando. Por onde vai nascer a gente não conversou ainda. Mas seria do caralho, porque pelo menos uma vez na vida o homem ia ter mais noção de como que é uma gravidez, não é? Porque as mulheres passam por bagulho absurdo, não é? Na gravidez. Esses bagulho de desejo, vocês acham que é verdade mesmo ou é um combinado entre vocês, tá ligado? Porque eu nunca... Porra, esses bagulho, o cara tá lá 3 horas da manhã, a mulher fala, queria cuscuz com neve. O quê, anjo? Que a mulher só quer peidar, entende? Ela quer tirar você de lá. Acho que não tem mais nada, tá? Chega. Você foi bom? Pogobol. Porra, aí vocês querem me fuder também. Quem é que falou do Pogobol? Por favor, quem é que falou do Pogobol? Você que falou? Ih, tudo bem, querida? Você jogava muito Pogobol? Pois é, que eu não faço ideia o que é o Pogobol. Entende? Eu tô pensando se é um jogo, sabe? Alguma coisa tipo pré-eliminatórias, tipo dos jogos do Harry Potter, tá ligado? Será que... É o que é o Pogobol? Não sei. Ah, aquele bagulho assim? Ah, era isso que é o Pogobol. Vocês jogaram Pogobol? Não se joga? Se pula? Então vou pular.
não sei se caracteriza um roubo, mas deu aplauso. Agora um papo que eu gosto muito. Moleque, eu adoro silicone. De verdade. Eu acho que eu sou bem a favor mesmo de todas as pessoas, eu não tô dizendo especificamente mulheres, eu sou todas as pessoas que querem mudar o seu corpo, mude. Porque se vai fazer um bem pra você, moleque, muda logo. Só que eu queria pedir pra vocês tomar cuidado. Eu fui fazer uma viagem, fui viajar pro Caribe com a minha ex, tá ligado? A gente foi fazer um bagulho maneiro lá, o cara da 4. E aí, do nada, a gente tava vendo... Eu tava vendo uma bunda, não a gente, né? Eu tava vendo uma bunda e eu tava pensando comigo mesmo, eu falava, nossa, que bunda caprichada. Caralho, acertaram na hora da construção do bagulho, hein, mano? Porra, bunda redonda, verdadeira. Sabe, uma bunda que você olha e você conversa com a bunda e ela tá, tipo, olhando pra ti, sacou? Sabe aquela bunda que sorri? Eu nunca vi, eu ouvi olhar sorrindo, mas aquela bunda, ela fazia ti. Uma bunda maravilhosa. E aí eu fiquei hipnotizado por um tempo. Quando eu volto pra cá, minha mina tá assim, bonita bunda, né? Aí eu falei, a sua com certeza, graças a Deus, ali eu só tava vendo uma distração mesmo. Aí ela falou assim, você gosta daquela bunda ali? Eu falei, eu gosto daquela bunda ali. Aí ela falou assim, é silicone. Aí eu falei, não é. Aí ela falou, é silicone. Eu falei, não é. Aí ela falou, é silicone. Eu falei, não é silicone. E vocês não sabem o que aconteceu. Aquela mulher com a bunda de silicone, que ela tava de silicone mesmo, ela tentou entrar no barco e ela escorregou. E ela caiu e bateu feio, a ponto de virar o silicone da bunda dela. Moleque, eu vou falar um bagulho pra vocês. Eu gostava muito de silicone. Mas aquilo ali é um perigo. Porque, moleque, a bunda da mulher era linda, linda, linda. O silicone virou uma panela de pressão. Ficou um quadrado. Aí eu olhei pra minha mina e falei assim, tá vendo? Ela o quê? Eu falei, era silicone.